quando falei para um cara que pintava comigo, que vi luzes sair do morro. Ele me perguntou se não conhecia o mundo do balão. Primeiro eu achei que estava chapando, mas aí o cara do lado começou a contar sobre a sociedade secreta dos baloeiros. A partir desse dia, não podia parar de olhar para cima. Botafogo! Dizem que balão corre na veia, passado de geração em geração. Nós ganhamos o balão, caralho! O que você acha que é arte? É muito lindo. Faz escondido, transporte escondido, solto escondido, medo da polícia. Sou eu, mas em 2006 eu tô o maior balão do mundo. Lelo e nós, 72 metros. Todo final de semana, balões novos eram soltos. Cuidado, cuidado, vai pra fora. Eu mudo essa pena, que na realidade a lei acaba sendo inócua, para passar para uma detenção de 5 a 8 anos. O futuro do balão acabou. Balão nosso tá desligado. É que nem a droga nunca vai acabar. Pelo fato do quê? Se a gente não tivesse a mente ocupada ou levada aos balões, o que a gente estaria fazendo? Explodindo o caixa eletrônico. Já imagina um pai de família sair e falar, agora eu vou ficar um ano guardado na cadeia? Só tinha uma coisa que Jabá amava mais do que balão. Tá em rolezinho aí por aí, correndo o risco de tomar um tiro na cara. Olha a nossa arte aí, ó.